quer jogar CS, Cabrinho? Gostei, velho. Não faz. Se você quer, vamos, pô. Não, pra mim, tanto eu faz. Eu quero saber qual que você gosta mais. Pra mim, tanto faz. Eu gosto de jogar CS, Pump. Tanto faz. Mas tu quer jogar CS mesmo? Tu quer ir? Vai, vamos lá de CS então, vai. Você consegue me seguir aí? Cebola vai jogar também. Me segue aí, Cebola. Aham, ele falou que ele quer. Manda ele entrar no Discord. E aí, Cabrito, você tá bonzinho? Para aí, tô bonzinho, mano. Graças a Deus, tô bem, né? E você? Trabalhando pra caceta. Para de gritar, Cebola. Começa 8 horas da manhã. Tá alto meu mic? Tá achando que tá na sua casa, porra? Aí, para mim, tá normal, né? Eu acho que tu tá com o ouvido bem alto. O Cabrinho tá falando que tá bom porque ele é surdo, porra. É, realmente. Tá alto pra caralho, agora ficou bom. Vai tomando couro. Bora, eu vou. Vou bem, bem. Onde eu vou? Vá pra puta que te pariu. Muitos fundos. Mentira, vi um só. Varanda passou, acho. Varanda, Cebola, tá surdo? Ah, é a. Ah, tá, ok. Errou! Meu Deus. Acertou! Dois fundos. Miado. Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu time não pega, velho. Entra junto, roxo, seu doido. Ixo! Mano, tá nerfaram a USP, velho? Não. Bombe. Uma bala. Fudeu! Oi! Boa, Cabrito. Matou. O cara tropeçou ali, Cabrito. É maneiro. Vai comprar force, e aí? Force, vai comprar? Force. Tomei meio. Já vai, Boltz! Tinha meio. Olha o meio, ó. Tô olhando meio. Tô olhando. Ó, tem meio. Entrou meio, pra B. Morreu! Vira, tá puta! Tá meio, ó. Dois meio. Na direita ali, Naja, na direita. Nossa! Aí, Naja, quase deu bot, hein? Foi uma piada. Não tá jogando volante, esse filho da puta. Faz eco, pelo amor de Deus, Nossa Senhora. Fazer um roxo fundo? Fazer um roxo fundo? Comprei essa porra. Boa, Cabrinho. Trava não, caralho. Bora, porra. Me respeita, Cabrinho. É, eu respeito contigo mesmo. Tudo aí dentro do escuro, baixo. Ai. 3B. 2B. Vai, Cabrito, vai, que você pega de costas. Pega, eles na entrada. Tem um explosão. Bum. Compra e ganha, guys. Não, mas eu tô falando que foi boa, porra. Você é surdo? O que que eu falei? Ah, top. Tá me tirando, cara. Você é surdo? Boa, caralho. É isso que eu escutei. Tá me tirando, Cabrito. Tá me tirando. Ô, Matabi. Foi. Olha aqui no meio, aqui, ó. Tem meio. Mais um fundo. Tirei 28. Tudo isso? Tudo. Fui falar no jogo, morri também. Cadeira tá fazendo uns barulhos. Tô sabendo. Ixi. Ah, vai tomar no cu, porra. Vou ter que jogar sério mesmo? Porra aí. Ele não tomou chute, velho. Ele não tomou chute, velho. Atirou que sabe, né? Vai forçar ou não? Bola, não fudo. Vocês forçaram ou tão eco? Não, tão eco. Tá de obe. Puta, mano. Eu tirei de mel no cara. Varanda. Errou! Ah, tava longe. Agora eu vou jogar estéreo, bora. Quer que eu jogue estéreo? Bora. Deixa eu fudar alguém. Deixa eu fudo. Vamos junto. Vai, vamos lá. Agora tá valendo, hein? Chega de brincadeira. Eu vou lá B lá. Quem que tá na B? Quer trocar, Matabu? Ele não tá. Ele não atira. Caralho, Cebola. Boa! Que é eu, mano? Vai entrar mesmo. Tem mais fundo. Dá o cover. Passou varanda, eu acho. Cuidado. Olha a varanda aí, laranja. Tem varanda. Passou varanda. Passou varanda. Varanda. Puta, é bem. Dois varandas, tomou realmente os dois. Caralho. Não dá dessa, cabrinho. Tá morto os dois, faz a galinha na varanda que mata os dois. Puta, mano. Entrou meio. Puta, vida da puta, mano.
Mano, eu juro por Deus que chuta cê sabe, porra, você sabe por que o Cebola ficou quieto agora? Tá com um minóculo bom, velho. What the fuck? Eu não sabia. Já dropa, que eu morri por sua causa. E é? Eu vou dropar por quê? Qualquer coisa. Você sabe por que o Cebola tá quieto? Deus, porque a Fernanda acabou de pranchar ele lá por sua culpa. Ah, zumbi nessa. Nada, filhão. Fernanda acabou de pranchar ele lá porque você fica fazendo graça, cara. Tá morto. Vamos de lá. Cuidado fundo, Nádia. Tem fundo. Ai! Não sei. Não sei o que tá acontecendo com o meu jogo, velho. Tem meio, ó. Nossa, errei o tiro. Errou. Ei, vai chegando, puxa todo mundo foda, vai. Todo mundo foda. Viu? Todo mundo foda. Dropei uma mata-pomba aí, vamos ver se... O que você faz com isso? Enfiar no meu cu, né? Só se for. Que demais! Vem fundo. Ele tá bangando toda hora. Boa, cabrita. É tão muito miado, tô fodido. Foi mal. Meu Deus. Vai, B. Tá os dois, um na esquerda aí, Cebola. Um na esquerdinha e um no altar. Tem esquerda. Tem um bem na esquerda da porta. Que isso? O Cebola derrubou a mesa. Na esquerdinha da porta. Ai! Caralho, ai, caramba, tá foda, hein, Cebola? Puta que pariu, Cebola. Onde é que eu tô? Na esquerda ou na direita? É, tava muito amiado. Já era, vai. Caralho! Esquerda é o outro lado, velho. Ai, que burro. O metabice entrou olhando pro lado errado. Eu vi o barulho e achei que tava pro outro lado. Beleza. Da puta. O time tá coeso. Cabrito, faz seu nome, vai. Por que tu quer saber meu nome? Você tá de M4. Te dei a coach. Tá de M4, cabrito. Que? Tô com MTX, como assim? Fundo, 3 bang. Você ainda é professor, Cebola? Não é mais, não, né? Graças a Deus, não. Só de CS. CS você dá aula, não. Vai tomar no cu, porra. Ai. Cagou. É o Fallen jogando, é o Fallen. Cagou. Caguei, né? Cagou pra caralho, brother. Só você que joga bem, né, Cabrito? Aham. Nós é tudo cagado, né? Exatamente. É A. Pode ir. Ruxou fundo. É A, mano. Varanda. C4 Explosion! Beleza. Beleza, cabrito. Que merda é essa, mano? E eu sei lá, porra. É a dedada que eu vou dar nele já. Tem um PI de combate. Ai! Achei que você ia dar um TK. Eu ia. Ai, vai trollar. Ai! Errou! Porra, nem sei se plantou ou não, velho. Fusão lá. Cabrito fica botando essa porra. Eu vou montar o cabrito, velho. Relaxa, velho. Agora eu vou parar. Cabrito, tá, você tem que fazer o defuse quando a bomba tá plantada. Não a bomba plantada quando a bomba tá plantada. Não faz sentido. Quê? Vamos com calma, eu vou enfiar 3 dedos no seu rabo, cara. É isso que a gente for fazer. Não, relaxa, quer que eu jogue sério? Você quer que eu jogue sério? Bora lá. Tá bom, vamos lá. Tá cara aí, né? Vai. Pronto, peguei. Estéreo. Nossa, boa, jogou inteiro, pronto, é isso aí. 9-1, cabrito, vamos virar isso aqui. Ai, que? E bate, puxa o meio. Tem meio. Cagou. Nossa, jogou muito. Você falou que é pra jogar sério, então vamos jogar sério. Caralho, o maluco é brabo. Eu acho que vai GB, eu acho. Banga então, já chega bangando. Não é B não. Vai ser fundo esse pá. Nossa, errei. Tem meio. Tem. Como não pegou? Mentira! Fora, onde? No meio. Como que não pegou? Matar com 10 de life, pegou sim. 10 de life, Chose Negro. Vai, Metabi, pega de costa. Chupa o pinto deles, vai lá. Chupo! Porra, Metabi tá tirando. Meu Deus. Não, Cebola. Ali você só bota a cabecinha. É, pra você é uma coisa de botar o corpo inteiro também com essa cabecinha. Ah.
pecado. Não acredito, que velho. Que pecado, cabrinho. Ele pegou, brother. O cara tava dançando a cera, errei, você errou o tiro, mano. Tem B. Tudo B, tudo B, tudo B. Vai, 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 vai. Já entraram? Vamos pra cá, vamos pra cá. Entrou. Paguei, paguei. Carro. Ah, peguei, velho. Foi. Acabou as balas, cebola. Morreu pra pistola. Que arma velha, mano. Vocês forçaram, eu falei pra fazer eco, porra. O cara sem bala. Vai comprar... Eu acho que o cara te matou com uma pedrada, eu acho, mano. Vai entrar, Rami? Vai. Que isso? Que deu? Alpe na direita. Entra aí, Rami, que eu vou dar cara. Vou dar couve, vai, Rami. Tô com um nerd life, cabrito. Acho que ele tirou o cara. Vai pro lado. Ai, esse nome é louco. É da minha Alpe. Vamos pegar a Alpe dele, cabrito. Ah, mano, sabia, velho. Tá escuro baixo? Tá escuro baixo, tá indo pra varanda. Oxi! Véio, os meninos do nosso time é o Cebola que não joga há 8 meses. O Naja e o Matabi é um é ouro 2 e o outro é AK. O Cebola é ouro 1. O time tá coeso. Eu, Cabrito Águia, a gente deve ter puxado os caras. Águia, a gente tá carregando, pra ter o quê, né? Mas vamos lá, Cabrito. Morre aí pra pegar essa AWP aí, vai, Cabrito. Morre pra pegar a AWP, Cabrito. Puta que pariu. O que que esse cara vai dar a cara ali, velho? Meu Deus do céu, velho. Boa, Cebola. Cara, não morre, velho. Meu forte é TR. TR, a gente dropa vai ganhar. Eagle, aí, dropa a Eagle aí, Cebola. A Eagle? É, vai passando a Eagle pra mim aí. Vem fundo. Hip. Dois fundo. Deixa eu passar, pode ter que entrar. Toma, vagabundo. Olha isso, velho. Tem alguma coisa errada com o meu jogo, não é possível. Embaixo, embaixo, embaixo. E varanda, e bate varanda. Hip, farinha. Tô falando, tá zoado farinha. Isso aqui, mano. Varanda, varanda. Tô falando. Oh. Mano, amigo acerta. Bora, caralho. Porra. Foi mal, Cebola. Foi mal. Bora. Porra, mano. No amigo acerta. Eu tô atirando nos caras, não pega um tiro, velho. Aí eu falei, vou testar no amigo. Atiro no Cebola, pega o tiro. Vai entender. Bem na cabeça, hein. Aí, qualquer lugar que eu atirar, pega lá, né, mano? É verdade. Vai, entra, entra! Entra, cacete! Olha isso, irmão! Eu tô atirando reto no cara, os tiros... Tá lá no carro, sem condição. Buraco, boa, boa, padrão. Boa, aí fora, aí fora. Porta. Aí na porta. Olha a porta, olha a porta, olha a porta, olha a porta. Entrou no plant, mas tá bi. Meu Deus, velho. Até engasguei. Metabi tá jogando volante, Metabi. Vambora. Tô com volante, como assim, volante? Pega uma K, pelo amor de Deus. Ele tá jogando volante, caralho. Vamos pra ele, tá jogando volante. Eu tô carregando, e aí? Tô falando é você não, ô... Godoyzinho do caralho, filho da puta. Ó. Que? Quem não, tô falando tá com... Tá me chamando de quê? Pode jogar aqui, velho. Quer pelo vento? Quem tu me chamou? Quem que tu me chamou? Quer pelo vento? Gostoso. Não, chamei o cara, cabrito, não você. Tá maluco, cabrito? O que você tá bebendo, cabrito? Eu só bebo latinha. Beleza. Não, agora eu entendi, sabia não, porque você creio, né? Entrei B, entrei B, entrei B. Boa, cabrito. Tem dois aí, cabrito, fundo. Mais um, mais um. Nossa. Vira da puta. No eco você mata, né, cabrito? No eco você mata, né? Porque tô jogando vídeo. Beleza, cabrito. Porque tô volta o melhor no mundo, tá ligado, meu parceiro? Eu sou o melhor no mundo, tá ligado, meu irmão? Tu tem que... Ô, cabrito, mas tá ligado que você só matou todo mundo porque eu miei um, né? O cara tava no eco, todo mundo ele mata. No eco ele mata. C4 base aí, ó. Tá C4. Você bang, okay, para, velho. Tem que bangar entre fundo, entre fundo. Entramos B, B clear, vem. Eu acho que não tem ninguém lá, não. Ninguém, hein? B. Travou o PC de novo. Olha lá, é só o jogo que trava. Mano, o que que tá acontecendo, velho? Esse computador tá uma merda mesmo, viu? Eita, que isso, ai, pai. Por que tá dando lag no jogo? Não sei o que aconteceu agora. Meu jogo travou, foi pro Windows, voltou pro jogo. Mas tem que mexer uma coisa, né? Configuração. Apareceu. Teco no bomb. Que isso? Teco dentro do plant. Ah. Teco dentro do bomb. Vai pra B, vai pra B. Boa, cabrito. Só entra B. Tá clear B. Vai B, vai B. Entre planta, rápido, rápido.
Os caras tá tudo se bangando dentro da B, mano. Meu Deus do céu. É, é o time dos prata, porra. Time dos pratinha, CT, porra. CT. Olha o meta, que bonitinho, velho. Acho que é a primeira partida dele hoje. Ruxando aí, tá ruxando. Tá pistola. Nossa! God. Caguei muito, a verdade é essa. Isso aqui é rinha dos prata total, velho. Todo mundo de alto. Não, mas eu acho que eles vão reforçar a B, velho. A gente entrou uns 10 vezes lá. Trabalha esse fundo aqui. Só um B, nenhum meio. Vamos trabalhar aqui. Trabalhar, acabei de chegar do trabalho, mano. Eu não gosto de trabalhar, não, sou ladrão, não tem, velho. Vai, vou bangar vocês, entra. Vai. 1, 2, 3 e. Já. Errei a banda, vou de novo. Já. Pronto. Vai. Vai, entra, não para. Só entra. Fundo. Lá no final. Varanda, fundo e varanda. Puta que pariu. Fundo e varanda. Oxe, não tinha passado. Passei pra varanda, Errou! Meu Deus! Não acredito. Eu tinha molotovado, ele passa por cima. Até corrível, né? Ai, tá difícil, cabrito. Meu Deus, brother. Só um B, dois B. Um B e um B. Passa a varanda com essa P90 aí, meu irmão. Do fundo tomou. Fundo passou, tem mais um fundo. Mais um. Deixa eu tirar, cara. Varanda, talvez. Olá, marido. Matei fundo. Ué, matou já? Perfeito. Vou pegar essa alta. Você quer? Já tô. Ninguém B. Vai passar agora, talvez. Go. Talvez tenha passado 5B agora também na smoke. Tem que tomar cuidado. Vem fundo, que lá a gente entra no fundo. Volta fundo. Eles vão estar tudo B. Pode vir. Tem dois na A. Tô indo varanda. Tem um bombe e um base CT. Joga a granada lá em cima que teve menos 87. Tá no plano. Pode entrar. Tá CT. Pega C4. Fica fundo. Fica fundo. Vai, vou bangar aí pra você. Plantou pro fundo. Aí. Varanda. Plantei pra você, relaxa. Plantou aqui? Encontra um. Aqui? Ah, isso mesmo. Aí, isso mesmo. Tem fundo. Não. Que? Vai, jogou muito. What the fuck? Como esse cara chegou tão rápido ali, velho? Não sei! Entrou voto. E olha que ele entrou. Entrou. Tem mais. Eu joguei granada, calma. Cabrito. Acho que o outro tá na P. Talvez tá na P. Boa. Mais trigo, hein, rapaziada. Mais trigo. Jogou muito, cabrito. Calma, respira. Treto e o pum. Passou uns dois. Talvez eu tenha acertado, hein. Não tá, cara, tá aí em cima embaixo. Tá aí em cima embaixo. Pegou de cima. Boa. Vai, avança aí, Naranja. Avança aí, Naranja. Entra. Banguei. Tudo bem. Tem mais um. Plantei pro fundo. Vem fundo. Mais um fundo. Boa. Tô sabendo agora que você é youtuber e o host tá. E tem 3 mil pessoas assistindo. É isso aí, manda um salve aí, mano. Salve aí, é nóis, porra. Peguei fundo avançado, vai pro fundo, amarelo, vai pro fundo. Vamos junto pro fundo, vem. Ele tá aqui, ó. Tá pro CT. Entramos fundo. Boa, caralho. Ajuda, mano! Porra, Naja. Boa. Entra fundo. Cuidado do CT. No punch, no fundo já. Caralho, porra. Parada! Tem outra na sua esquerda também, você viu? Tu matou já, né? Ah, não. Não é possível. Valeu, Cebola. Valeu. Mano, esse Naja, eu no fundo tomando tiro, ele parado com a cara na parede, tipo, esperando eu pra ver se eu matava ou se eu morria, tá ligado? Ele tava com muito medo. Virei major. Boa, Cebola, agora você... Eu peguei pra caralho, hein, velho, olha meu kill. É, nós dois, 30, né, cara?
barra de show, eu carreguei demais. Cara, olha o Xemora, olha o kill no Xemora. Cabrito vai tomar no cu. Ô, Xemora, tu trabalha de Uber, né? Trabalho. É, tu pode ir comprar no shopping, comprar comida e trai, eu te pago? Humilde, pô. Humilde.